Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão do Santo, na ressurreição dos pecados e na ressurreição da carne, na vida interna. Amém. Sagrado Coração de Jesus, tem piedade do nosso trabalho. Sagrado Coração de Jesus, tem piedade de nossa família. Sagrado Coração de Jesus, tem piedade dos nossos pecados. Sagrado Coração de Jesus, tem piedade de nossa saúde.
Obrigado.